Bom, pessoal, vou mostrar para vocês hoje aqui o deck de Cyber Dragon, certo? Tem muita coisa para falar para vocês antes, né? Esse deck não é competitivo, é a build minha casual, eu mexi nela começo do ano, certo? Então, eu vou mostrar para vocês e falando com detalhes de que esse deck é minha cara, certo? Ele tem a minha cara. Então vamos lá, eu vou começar aqui com três Cyber Dragons, ok? Bom, não preciso explicar, né, por que que tem três Cyber Dragons, né? É o monstro principal do deck, né? E o deck gira em torno dele. Eu gosto bastante dele, ele faz invocação especial e tudo mais, e eu posso usar ele de várias formas. Esse monstro aqui, ele é bom no cemitério, ele é bom na mão, ele é bom em qualquer lugar. Então eu gosto de usar ele bastante, certo? Eu gosto de usar três. Eu vou usar então três Cyber Dragon Core, né? O núcleo, né? É um monstro top, faz invocação normal e ativa efeito, adiciona carta, beleza? Tem efeito no cemitério. É o tipo de monstro que você quer no seu deck. Então, ele é muito top. Ele funciona muito bem na maioria das builds, certo? Eu gosto de usar dois Cyber Dragon Hearts, né? Ele funciona também muito bem. Ele tem efeito no cemitério. Ele funciona bem no campo. Ele tem sinergia com algumas cartas do deck. Eu gosto de usar um Cyber Dragon Dree e um Cyber Dragon Vire, certo? Bom. O Dree é porque ele tem muitos monstros de nível baixo, ele aumenta para 5, dá para fazer XYZ com algumas jogadas com o Dree, ok? Eu gosto bastante desse tipo de jogada. O Vire é porque ele faz vocação especial, às vezes na mão é interessante ter o Vire, ele dá mais 500 pontos de ataque, às vezes eu uso ele no ofensiva, numa coisa do tipo. Funciona muito bem o Vire, viu? Então eu gosto de ter um de cada. Tem uma tartaruga eletromagnética. Bom, essa carta aqui já me salvou algumas vezes. Eu mantenho ela no deck quando eu preciso jogar com um deck com mais consistência, com 40 cartas mais redonda. Eu deixo uma, eu tiro ela do deck, né? Mas por enquanto eu mantenho ela. Ela é bem interessante mesmo, certo? Eu gosto de usar dois, né? Do três, na verdade, né? Do Nestor, como cada um fala de um jeito, mas eu gosto de falar Nestor, ok? Bom, esse Cyber Dragon aqui, ele é muito importante, igual o Core. Tem muitas jogadas que eu faço com ele. E, cara, ele roda muito bem no deck. Ele roda sem brincadeira, ele roda muito bem no deck. Eu gosto de usar três, na minha opinião, ele roda melhor do que o Hertz, né? Às vezes eu posso tirar um para jogar com o deck com mais consistência, né? Eu opto por isso mas eu gosto bastante de jogar com os três, né? Eles combam muito bem. Aqui vem a mina de ouro, né? Que é o Galaxy Soldier. Eu uso três, né? Tem vezes que eu reduzo para dois, mas é bem de vez em quando mesmo. Eu gosto de usar o Galaxy Soldier porque eu posso invocar ele e ainda adicionar outra carta. Então ele gira o deck, né? Ele faz uma consistência. Cartas que giram o deck são bastante importantes. Vem o nosso famoso Kaiju, né? Todo mundo odeia essa carta. Eu gosto dela, eu tenho duas dela, certo? Eu gosto. Às vezes eu já usei build com três. É boa, é buscável no deck às vezes. Então, assim, cara, ela roda bem, ela tira um monstro do oponente. Eu acho ela muito boa e ela comba com o meu deck diretamente. Então, assim. Eu gosto de usar bastante esse Kaiju, que ele invoca no campo do oponente. E isso daí é muito bom, porque meu deck desmonta campo do oponente. É interessante esse tipo de jogada, ela tem muito tipo de consistência. Aqui vem uma surpresinha, não é todo mundo que usa, né? Mas eu gosto de usar, que é o Vic Viper. Ok, eu uso 3. Eu vou explicar mais pra frente por que que eu uso 3. Bom, o Vic Viper eu tenho vários tipos de jogadas, né, baseadas nele. Eu acho ele uma carta excelente para essa build for fun que eu uso.
E justamente porque ele é máquina, ele é luz e ele dá 1200 de ataque para todos os meus monstros e ele pode ser invocado do cemitério. Então, uau, isso é muito foda. E ele comba com algumas cartas minhas. É, eu vi que Viper também pode ser multiplicado e é interessante usar três. Ou você coloca um, três ou nenhuma. Né? Tem gente que usa duas, eu não vejo necessidade. Eu gosto bastante desse monstro, eu acho interessante os combos com ele. É, ele dá, se eu invoco 3, ele dá 3.600 de ataque para os meus monstros. Né? Eu uso a Emergência Cibernética, carta mágica principal do deck, né? Então são 3. Né? Ela adiciona Cyber, ela faz o deck girar, ela ajuda na consistência, ela ajuda na sinergia, ela pode ser buscável. Então é uma carta muito bacana, certo? Eu gosto de usar 3 dela, mas às vezes eu uso só 2, né? É, usina de reparo cibernética, né? A usina, até hoje eu uso, é uma carta muito boa, ela busca cybers, ela recicla cemitério, ela faz um monte de coisa interessante. Eu gosto de usar 2 usinas, tanto que ela é buscável, quanto eu não tenho emergência, eu tiver uma usina, eu posso descartar um cyber, jogar pro cemitério e eu já tenho um combo. Eu gosto pra caramba da usina, eu acho uma carta sensacional. É, um dia de descanso, one day of peace, né? Eu uso uma, porque ela é limitada. É, cara, um dia de descanso, assim que eu falo, eu tenho muito Power Bond, eu gosto de usar bastante a Power Bond. E de vez em quando essa carta aqui é útil pra mim me manter vivo no próximo turno, né? Então eu uso ela. Quando às vezes a minha mão tá ruim, eu saio com ela, eu gosto de usar ela. Às vezes eu tiro ela do deck também. Eu gosto de usar o Enterro Tolo, né? Enterro Tolo, envia um Cyber Dragão Corpo Cemitério. Tem outros tipos de jogadas que eu faço com ela também. Eu acho ela muito boa. E eu uso uma, né? Porque ela é limitada também. Cyber Raven System. Tem vezes que eu gosto de usar um monstro que renasce, mas essa carta aqui pode ser buscável, né? Ela renasce um Cyber e Cyber se torna inafetado por efeitos quando ele é invocado por ela. Indestrutível, né? No caso, é indestrutível. Né? Ele não pode ser destruído por cards e efeitos. Então, eu invoco um Cyber do cemitério e tal. Eu posso fazer vários tipos de combos com ela. Eu gosto bastante dela. Eu gosto de usar uma cópia só. Um por um, né? One for one. Eu uso uma, tenho muito monstro nível 1, como vocês viram, né? Eu gosto de usar uma dela, né? Não é sempre não, mas eu sempre gosto de deixar uma dela no deck, certo? Raciocínio, essa carta aqui tem vezes que eu tiro ela, tem vezes que eu coloco ela, mas eu gosto bastante do raciocínio, ela tem muitos efeitos interessantíssimos pro deck de Cyber Dragon. Bons mesmo, viu? Então, assim, eu recomendo ela, certo? Mas a raciocínio, ela requer um cara que não conhece tanto os decks de Cyber, certo? Então, nem sempre ela vai funcionar, certo? Porque o cara tem que declarar um nível e tudo mais. Então, assim, não é sempre que ela tá no meu deck principal, não. É de vez em quando. Quando eu tô jogando contra decks aleatórios, coisas do tipo, né? E eu tenho bastante variedade de níveis, então, assim, eu gosto de usar raciocínio, certo? Não é sempre, não. Eu prefiro a One for One, ela é mais direta. Mas a raciocínio ela é interessante. Às vezes eu tiro ela. É. Fusão de sobrecarga. Começamos aqui a nossa carta de fusão, certo? Eu uso uma. Né? Tem vezes que eu não uso é nenhuma, certo? Mas ela é interessante. Eu gosto dela bastante para fazer o Chimeratech Overload. Essa carta aqui pode ser muito foda com Overload. Mas tem vezes que eu não uso nenhuma delas, sabe? Aqui então, duplicação das máquinas, né? Ou match and duplique. Cara, essa carta aqui, ela comba com muitas cartas do deck. Eu já usei 3 dela, achei pesado, né? Então eu uso 2, né? Match and duplique, ela comba bastante. É os combos simplesinhos, né? Com Chimeratech, com Cyber Dragon Core, né? Que eu posso fazer fusão com Chimeratech, para fazer o Nova, para fazer o Infinity, né? Então eu uso bastante esse combinho também. Inferno Reckless Summon. Essa carta aqui é muito top, beleza?
Quando um monstro de menos de 1.500 é invocado, eu posso invocar todas as cópias dele do deck. Com essa carta aqui, eu já invoquei 5 Cyber Dragon ao mesmo tempo, tá ligado? Na verdade, eu invoquei 4, né? Então, assim, cara, ela faz um spawn fodido. Só que o oponente também faz um spawn, né? É, depende muito se o oponente pode ou não fazer um spawn. Então, assim, depende de contra quem você quer usar. Lembra do Vic Viper? Eu gosto de usar ela com o Vic Viper, porque eu invoco 3 Vic Vipers e o bicho pega, cara. Ficou interessantíssima essa carta. Muito boa, viu? No deck, né? Power Bond. Certo, aqui entra uma coisa que muito jogador de Cyber não tem coragem, que é colocar três Power Bond. A maioria coloca uma ou duas. Eu gosto de usar três até que o estrutural saia, né? Aí eu vou ter um buscador para ela e eu vou ter que. Aí eu posso deixar duas dela e coloco dois buscadores dela, né? Cara, Vínculo do Poder é a carta. Não tem graça jogar de Cyber não ter essa carta. A galera gosta de usar sem, mas eu amo usar essa carta. Ela é muito pica mesmo. É a minha carta de fusão favorita. E ela faz parte do meu jeito de jogar, da minha essência no jogo, que é jogar ofensivo, ou seja, ir pra cima mesmo, né? Remover Limits. Eu uso 3. É o mesmo critério do Power Bond. Eu não consigo, não faz sentido uma carta que ficou limitada a vida inteira. Agora eu tenho a possibilidade de usar três. Você acha que eu vou usar uma, duas? Não vou, eu vou usar três. Não importa se é brincar, ela vai. Eu vou ter três dela no deck. Eu uso três, me recuso a tirar qualquer uma delas, certo? É uma carta essencial para mim fazer meus monstros pegarem ataque alto, né? Vamos ver. Cyber puro, igual eu gosto de jogar, meu Cyber Dragon puro. Né? Vamos pra cima mesmo, meu amigo. Esse daqui mesmo. Vamos então de Raigek. Carta carinha até. E Raigek, né? Pra limpar. Pra destruir as cartas do oponente. Por enquanto eu ainda não tenho a Lightning Storm. Então vai de Raigek mesmo. Certo? E a única armadilha que é o transbordamento cibernético. Eu posso autodestruir ela. Existem muitos tipos de jogadas com ela. Cara, essa carta aqui é a única armadilha que eu uso no deck, certo? É a única armadilha que eu uso no deck. E, cara, ela é muito foda. Ela é muito boa mesmo. Vamos então pro meu deck extra, né? Dois novas e dois infinites. Ponto. Três é demais, um é pouco. Bom, cara, eu não preciso nem dizer para vocês porque que eu uso o Nova, né? Os monstros meus, tudo nível, muitos monstros nível 5. E eu uso o efeito do Nova de renascer do cemitério. E geralmente eu trago o Infinity, certo? Que é um monstro lindo, maravilhoso, destruidor de lares, comedor de casadas. Então esse daqui é o monstro pica do Cyberdragon. Muito forte, isso aqui é quebradíssimo até hoje. Ok, e é bacana, ainda mais quando você consegue colocar os dois no mesmo duelo, aí fica imoral, porque você pode negar até a existência da vida do cara com esse bicho aqui. Isso é muito foda. Eu uso também o Constellar Plaiders, né? Bonitão, né? Tem vezes que eu quero fazer um primeiro turno e eu posso, eu coloco o Constellar, né? Para voltar as cartas para a mão do oponente, né? Cara, esse monstro aqui ainda tem um valor, ele não é tão forte mais igual ele era antes, mas ele tem seu valor, né? Bom, os links, né? A gente, óbvio, vai começar com o Cyber Dragon Ziggler, né? Que é um Cyber Dragon, né? Eu vou usar o Linkuribble por enquanto. Porque eu esqueci de comprar aquele outro lá de nível de Link 1, mas não tem problema, Incurível tá me servindo. E eu gosto de usar o Hip-Hiroshin, porque me dá buffs, né? Buffs são interessantes, né? Então, esses aqui são os três links que eu uso, né? Esse aqui me dá 500, esse daqui pode me proteger. E o Cybernetic Ziggler faz muitas jogadas, me dá buff também, protege meus monstros. Ele é interessantíssimo de fazer, né? Fusões, né? O meu deck é focado em fusões. A gente vai começar então com as clássicas, né?
que é o meu monstro favorito, nunca vou jogar sem ele no deck, que é o Cyber and Dragon. Inclusive, olha aqui essa belezura, né? Eu ia fazer mostrar para vocês os vídeos do unboxing das cartas que eu comprei, mas esse carinha aqui, mas infelizmente não deu certo. Ah, esse carinha aqui é difícil de achar, viu? Se você for procurar ele, você não vai achar, não. Então, eu peguei o último de um cara que ficou muito tempo tentando vender ele. E eu paguei bem caro na época. Aqui está o Cyber Dragon final, olha lá, coisa bonita. Meu monstro favorito, com certeza meu monstro favorito. Eu amo ele e eu finalizo muito duelo com ele, mas é muito mesmo. Eu tento sempre usar ele quando eu posso. Cyber Twin também interessantíssimo, é um dos meus monstros favoritos também. Finalizava muito duelos com ele. Gosto de mantê-lo, né? Eu uso então Overload, né? O Super Chimera Attack, né? Que eu chamo ele de Overload Dragon, né? O Super Dragão Chimera Attack. E eu nem preciso dizer que isso aqui, quando entra, é para dar um dano fodido no oponente, né? Eu uso um, certo? Gosto de usar sempre esses três, porque eles são clássicos, né? Esses três aqui são clássicos, né? Vamos então com dois Dragão Enfurecido ou Rampage Dragon. Nem preciso dizer que até quem tá jogando Duel Links aí sabe que esse bicho aqui é bem forte, né? Se bem que no Duel Links você só usa ele com 2100 de ataque, e aqui não, meu amigo. Ele vem com 4200 e ele sempre ganha buffs. Então é um monstro que vai dar 3 ataques com às vezes 6000, 4000. Então esse monstro aqui é um finalizador. Uso muito ele, muito mesmo. Nem preciso dizer porquê, né? É um monstro, né? Eu gosto de usar então aqui essa dupla. Esse aqui é o Mega Fleet. Eu usava dois quando o Link era obrigatório. E esse monstro aqui fez o meu deck topar em vários torneios. Eu ganhei alguns torneiozinhos. Eu ganhei alguns torneiozinhos por causa desse monstro aqui, o Mega Fleet. Mais um desmontador de jogadas, invoca. Tira o monstro do oponente e tal. Ainda dá para ser utilizado, então eu mantenho uma cópia dele, né? Quando eu tô enfrentando um monstro máquina, eu gosto de colocar duas do Fortress, né? Aqui o Fortress, mano, é sensacional esse monstro. Eu gosto de usar um, certo? Mas quando eu vou enfrentar deck máquina, eu coloco é dois dele, certo? Tem vezes que eu já usei três. Certo? E tem alguns monstros máquina no meta, né? Então eu faço meu Cyber anti-meta, né? É interessante, ele tem combo até com a DNA Surge, ele tem uns combos interessantes. Esse monstro aqui é muito bom, porque ele é um desmontador também, certo? Eu posso usar ele para desmontar jogadas. Side deck, né? Meu side deck, deixa eu tirar minha divisão de carta aqui, né? Fazer propaganda para Duel Shop, nada. Vamos lá então. Eu gosto de usar aqui no meu side deck essas cartas aqui, né? Eu gosto de usar o Dragão Cibernético Ziggler, quando eu precisar usar dois dele. O Clefairy Genius, que ele tem um combinho interessante. Dragão Blindado, porque eu tenho a Instant Fusion aqui, certo? Outro Mega Fleet, igual eu expliquei. Outro Fortress, né? Tem também o nosso Dragão Eterno, o Eternity. Eu não sou muito fã dele, mas eu sei que ele é embaçado, né? Mas lançou ele, mas cara, não tem muito espaço para ele não, certo? Quando eu faço as jogadas, fica meio ruim com ele. Mas eu sei que com o novo suporte ele vai ficar interessante, né? Eu uso transbordamento cibernético, óbvio, né? Se eu quiser usar duas. Revolução Cibernética, essa carta que é interessantíssima para alguns combos, mas ela é armadilha, então ela é lenta, mas ela é massa demais. Eu uso o Entanin, certo? É um Raigek, né? Quando o oponente invoca monstros demais, eu gosto de usar um Entanin no deck também, né? Para ficar limpando os monstros do oponente. Outro Kaiju, como eu falei para vocês, às vezes eu entro com três, né? Inferno Reckless Summon, dependendo do deck do oponente, eu uso 3 e o pau tora.
Stunt Fusion para invocar esse carinha aqui, né? O dragão blindado, certo? Inclusive o dragão blindado destrói uma carta do oponente, viu? Só lembrando, né? Quem não sabe, eu uso dois tornados gêmeos, certo? Quando o oponente usa muito back row. É, tá difícil, o oponente hoje em dia quase não usa muita back row, né? Eu queria o espanador de penas da arpia, mas tá meio caro, né? Tá caro, né? Então não vou usar, não. E o monstro que renasce, certo? É, eu prefiro o Wave System, né? Então, esse aqui é o meu side deck, né? O meu deck principal e meu deck de fusion. Ou extra, né? Deck extra. Bom, jovens, algumas jogadinhas aqui, né? Eu posso até deixar alguns replay, algumas coisas aí pra vocês, mas não é necessário, né? As jogadinhas básicas, né? Cyber, né? Você pega aqui o core, aí você dá um matching duplique, invoca. Aí você pega o core, matching duplique, invoca dois Cyber Dragons. Aqui você inicia um combo, né? Muito interessante. E funciona também com o Nexter, certo? Porque ambos têm menos de 500 de ataque. Então, porra, funciona muito bem, né? Ah, em relação ao Vic Viper, o combo dele é diretamente relacionado a Inferno Reckless Summon. Ou seja, o Vic Viper tá no cemitério, tem muito descarte, é Galaxy Soldier, é Nexter. Aí eu venho cá com o Vic Viper, invoco ele, Inferno Reckless Summon, invoco 3 dele. É interessante, viu, o combo. Viu? É bolado. Ah, o Vic Viper ele funciona na fase de batalha. Então, se ele estiver no cemitério, o bicho pega, porque ele vem e dá mais ataque do que meus monstros, né? One Day of Peace, eu gosto de combar com a Power Bond, quando dá tudo errado, né? Então, por isso que eu gosto de deixar um dia de descanso aqui. Certo, vamos ver se eu consigo aqui só mostrar para vocês como é que é a jogada, né? Geralmente esse cara tá aqui na Link Zone, certo? Eu fundo esses três aqui, né? Aí eu trago o meu Ent, certo? Essa é a jogada minha mais avassaladora assim de ataque, né? E aí, meu amigo, ele já vai vir com 8.000. Com esse, ele vai ficar com 2.100. Já dou um buff, ele vai para 10.100, 10.100 de ataque, né? Aí, meu amigo, o trem pega, né? Se o Vic Viper estiver no cemitério, o ataque dele vai subir. Então, na hora que eu atacar, eu uso o Vic Viper, que dá mais 1.200 para ele. Se eu tiver 3 Vic Viper, beleza, mas não é sempre, não. Mas eu já consegui fazer isso aqui, ó, com 2 Vic Viper, certo? Aí dá mais 2.400 de ataque, né? Aí, provavelmente, quando eu for fazer uma jogada louca dessa daqui, provavelmente eu perco o duelo ou tomo um cilindro mágico, eu taco limit removal. Eu posso usar 3, 2, o que eu tiver na mão. Aí, meu amigo, eu multiplico. Eu posso chegar, fazer o meu amiguinho aqui chegar a 80.000 de ataque, brincando, sabe? Tipo assim, 80.000 de ataque. Então, é por isso que eu jogo Cyber Dragon, porque eu gosto de fazer o oponente falar assim, mesmo que o oponente ganhe de mim, o oponente vai falar, cacete, 80.000 de ataque, Cyber Dragon é isso. Se você gosta de jogar Cyber Dragon controle, é uma opção sua, eu não gosto, eu gosto pra frente. Por que que eu não uso Ash, por que que eu não uso Hand Trap? Eu até tenho Hand Traps, o que, se eu não me engano, eu tenho até algumas hand traps aqui, mas eu não gosto, não faz muito a minha praia, né? Mas assim, quando eu quero deixar o trem mais competitivo, aí eu coloco hand trap, ou eu coloco um side deck, ou coisas do tipo. Esse deck aqui eu tenho que melhorar muito, né? Eu posso reduzir, tirar um pouco as cartas que brincam ele, né? Mas de maneira geral, o deck roda bem, hein? Mais ou menos brincar, certo? Não é sempre, não. Eu vou mostrar aqui pra vocês que ele faz umas mãos interessantes, não embaralha aí direito, mas olha, pra vocês verem, essa daqui é a mão que saiu. Como vocês podem ver, dá jogo, mas uma hand trap para o deck. Então o Cyber Dragon tem disso, uma hand trap para isso aqui tudo. Mas isso aqui dá um puta jogo,
certo? Se o oponente não parar a minha jogada com a Metin duplique, certo? Então, aqui é o turno que eu passo e perco, saca? Tipo assim, então é um deck pra jogar em segundo e torcer pro oponente não tá com tantas hand traps ou tantos negates, né? Ah, tem jogadas pra se fazer, viu? Sempre vai ter jogadas. Aqui você pode ver que nenhuma carta aqui me bricou. Mas essa Cyberwave System não precisava vir. Tem vezes que essa carta não é tão top, né? Ela não é tão foda. Por isso que eu uso uma dela, certo? Power Bond ela nunca atrapalha. Vem ela na mão e sempre tem possibilidades, né? Aí eu vi que Viper aqui veio dois porque eu não embaralhei direito, talvez, né? Mas não era pra vir dois, não. É, aqui eu descartaria, né? O Vic Viper com a Anforan e tentaria iniciar um combo com Cyber Dragons, né? Ou não daria para fazer muita coisa, mas como eu jogo sempre, gosto de jogar em segundo, eu estaria protegido com a One Day, que seria a próxima carta que eu sacaria. Bom, jovens, tem muitas melhorias para fazer, tipo colocar Hand Trap, né? Deixar o trem com. Sempre tem jogadas pra fazer. Então esse é meu deck. Lembrando que vai chegar estrutural em outubro. Beleza? Eu vou fazer unbox e tudo mais. Vou mostrar pra vocês aqui um pouco mais o bonequinho. Ah, meu Deus, as asas dele quebrou. As asas dele ficam saindo. Eu não vou colar que super bom ler as asas do bicho, não. Tá aqui, bonitão. Certo? Então esse é meu deck, meu side deck, esse é meu deck de Cyber Dragon, ele é interessante, ele é casual, ele é for fun e ele é legal, e ele é caro também, viu? Porque antes eu montei ele, agora com o estrutural vai ficar mais barato, né? Você pode conseguir muitas cartas. Eu quero montar um deck de Cyber Dark isolado desse aqui, eu quero ter o deck de Cyber Puro e o de Cyber Dark, né? E posso fazer uma build com ele mesclada. Eu vou ver com vocês e eu falo pra vocês como ficaria minha build. Ou seja, então eu quero trazer mais 3 vídeos de Cyber Dragon mostrando deck aqui pra vocês, certo? Essa aqui é minha build na vida real, eu já passei ela pro Yu-Gi-Oh! Neuron, pro Yu-Gi-Oh! Pro, né? E provavelmente vai ser o deck que eu vou brincar no Master Duel quando lançar, depois eu vou jogar com outros decks, né? Então é isso, espero que vocês tenham gostado, beleza? Quer ajudar, dar dicas, etc, ou... É aí. Você pode simplesmente ajudar aí, lembrando que agora você pode ajudar o tio com Pix, né, se quiser também apoiar, certo? Se mandar um Pix e escrever uma mensagem, você vai aparecer no mural do canal, que vai aparecer no final do vídeo, sempre que tiver alguém, a lista, ou seja, o seu nome vai ficar por todos os vídeos, né, pelo menos durante... Sempre, entendeu? Então você vai ser sempre um apoiador. Eu quero fazer sorteios, coisas do tipo, né? Se tiver uma galera lá apoiando, eu com certeza vai compensar pra mim fazer sorteios, né? Eu estourei os meus investimentos com o canal, com tecnologia e tudo mais, né? Então tá meio complicado pra mim, né? A situação tá meio feia, né? Então, qualquer ajuda, porque eu não ganho nada com o canal, é necessária, certo? Já tinha conversado isso aí com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Apoiem a volta da academia. Eu quero trazer muita coisa interessante pra vocês. Era pra ter trazido um box. Eu peço desculpa, né? Deu ruim. Peço desculpa pelos passarinhos de fundo, viu? A janela ainda não tá aí com isolamento acústico. Então, os passarinhos estão cantando. Mas é bonitinho o cantinho deles, né? É bonitinho, é gostosinho você ficar vendo o vídeo com o passarinho cantando, né? É isso então. E ó, meu leãozinho do COG aqui. Parece aquele leão com daquele meme. Então é isso, certo? Logo, logo sai o curso de TCG. Eu vou começar a produção, né? Vou só esperar chegar uns trem que eu comprei. Que eu vou precisar, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Tudo de melhor. Sempre, né? E faltam umas melhorias. Beleza, eu vou fazer elas. Então vai vir mais 3 vídeos do deck Cyber Dragon aí pra vocês. Então, esse aqui é o meu Cyber Dragon antes do Cyber Star, certo? Eu quis trazer pra mostrar pra vocês como é que está o meu deck de Cyber Dragon. E valeu!